Voltamos com o MMA Combat 2. Com patrocínio de Volks, Luciano Soares, Miranda Advocacia, Lulu Chique, Fernando Magalhães Advocacia Especializada, JBS Distribuidora de Bebidas, Emerick Pier, cerveja oficial do MMA Combat 2, Água Mineral Viva, a água oficial da Federação de MMA de Minas Gerais, e MMA Combat, o maior, maior academia de lutas de Minas Gerais. Convidamos o atleta do Corner Azul para comparecer ao octógono, Everton Benjamin. Thank you.
Muito bem, senhoras e senhores, a 1 minuto e 50 segundos do primeiro round, o vencedor por finalização, Armlock, é do corner vermelho, Davi Alonso! Convidamos para entregar o certificado ao vencedor.